Olá, eu sou Vânia Gilce aqui pro Talknist. Estou com a cantora Aline Bonfim. Aline, é um prazer te receber, essa troca aqui. Conta um pouquinho da sua carreira para nossa audiência. Prazer é meu, Vânia, estar aqui com vocês, pessoal do Talknejo, um prazer é meu, viu? Obrigada por me receber. Eu sou Aline Bonfim, sou de Bauru, interior de São Paulo, vim para Goiânia para participar da feira, né? Estamos aqui no evento organizado pela Dream também, prestigiando todo mundo. E o que eu levo daqui é a conexão que nós fizemos hoje com uma galera. O tanto de cantor que tem aqui, que a gente se conectou, não tá assim escrito, né? E a minha história, ela começa a partir da morte da Marília Mendonça. Infelizmente, a gente teve essa perda. E aí foi onde eu dei o meu pontapé inicial em assumir o meu propósito de vida, que é cantar. Eu sou cantora sertaneja, venho lá do interior de São Paulo. Isso é muito bom. E seu estilo? É mais romântico? É universitário? É modão? Eu gosto das duas coisas, viu, Vânia? Eu falo que modão tá no sangue da gente. A gente cresceu ouvindo sertanejo, né? Mas eu canto universitário, em sua grande maioria, e gosto muito de cantar o amor, né? O amor é algo universal que eu gosto muito de cantar. E hoje, com esse evento, qual que é o recado que você quer deixar para as pessoas? Você que veio de São Paulo, curtindo aqui. A gente curtiu ontem, né? Teve o Plano B, foi divertido. Eu gostei bastante, a gente se conectou. Podemos cantar e ali celebrar o momento entre a gente, entre jornalista, entre influência, entre cantor, entre compositor. A maior lição que ficou desse evento, de tudo que aconteceu, é que nada é por acaso, Deus sabe o que faz, e sempre quando algo não sai como a gente planejou, é porque algo muito melhor vai acontecer. Como eu disse, essa conexão que nós tivemos aqui por esses dias é algo assim, ó, que vai para o resto da vida. Essa galera tá junto, foi muito legal esse momento aqui. Aí eu fiquei assim, emocionada, porque chegou um momento que a gente achou que, né, tudo estava perdido, e depois... Tudo aconteceu de uma forma assim magnífica, né? Muito obrigada. E eu quero que você coloque aqui seu arroba, fale para as pessoas te seguirem, conhecer mais seu trabalho, se conectar mais com você. Sim. Meu arroba é Aline Bonfim Oficial no Instagram, no TikTok e no YouTube e Facebook, cantora Aline Bonfim. Obrigada, Aline. Obrigada, gente. Obrigada.